aqui ao lado. Eu já tô maior que você, ó. Hoje você está maior que eu. Eu tô de... sabe, né? Mal sabe. Olha, Mara Jimenez com a gente. Já trouxe aqui os seus pedaços de jeans. Aqui já tá um pouco adiantado. Mas qual a sua primeira dica? Bom, minha primeira dica é comprar uma calça jeans num brechó. Você no paga R$1? R$1, R$2. Dependendo do lugar, você vai pagar um preço. E aí a peça fica exclusiva e o custo também é pequeno, né, Rita? Então... Ai, você é muito... Gente, eu não sei... Eu acho que você dorme assim e aí Deus vai lá e fala, Mara, faz uma bolsa assim, assim, assado. É, bem. Porque você acorda e ela fala, vou fazer uma bolsa e de repente a bolsa... Ah, não é nossa bolsa, não, né, Rita? É só não, agora eu também tô com a customização, que seria, né, pegar jaqueta, saia, fazer algumas customizações e aí, assim, eu acho que como... Igual aquela saia que você fez pra mim, eu acho, não tenho certeza, que cada pessoa tem um dom, né? Eu sou da customização, de pegar algo que você não usa e vou fazer outras coisas. E tem gente que gosta de computador, que não é meu caso, mexer em botões, também não é minha praia, não. Ou seja, vamos aproveitar os dons dela. Eu fico o dia inteiro costurando que nem a dona Nadir Mames, né? Ah, então, a dona Nadir... Ah, a dona Nadir tá ali. Gente, hoje, pela primeira vez na TV, pelo menos aqui na TV Século XXI, a dona Nadir veio. E essa colcha aqui, Lê? Isso. Essa colcha ainda que tá tem aqui... ainda tem ativa ainda, é, gente. A dona... Dona Nadir. Olha assim, foi ela que fez, né? Que fez. A dona Nadir que fez esta colcha de retalhos de uma maneira diferente. Porque a gente vê retalhos de tirinha, de quadradinho. Ela não. Ela tem que inventar, né, dona Nadir? Ela inventa também. Ela fez de triângulo, né? Desde criança a senhora faz... a senhora costura? Olha, então a senhora inspirou a Mara Jimenez. A senhora que inspirou. Passou pra ela, isso é bom demais. Então, muito obrigada por a senhora estar aqui conosco, viu? A senhora é sempre muito bem-vinda. E agora, Marinha? Bom, então vamos ao nosso, a nossa receita aqui, né, de números. Tá. 16 por 16, esse é um quadrado que nós vamos aproveitar. Aqui eu aproveitei, Rita, uma calça, mais ou menos, acho que era o número 50. Mas quem não tiver uma calça, pega duas que vai dar certo. Tá. Então, seria quadrado, né, 16 por 16, são 9. Então, 9... parte dessa daqui. Tá. Tá bom? Aí que também eu vou deixar pra vocês, né, que eu coloquei uma... Vou só colocar assim, né, pra vocês verem que é melhor uma flor. Tá. Mas a pessoa também pode fazer coração, ou pode só colocar um botão. Tá. Aí eu Mas é primavera, vamos pôr flor. Vou pôr. Então, o que que eu fiz aqui? Cortei, né, como eu te falei, e aqui eu também tenho... Eu fiz duas opções com os termocolantes. Esse aqui eu usei o termocolante que você cola no tecido e aí tem que fazer um trabalho em volta, que nem eu quiltei livre ali. Tá vendo? Entendi. Aqui? Eu quiltei. Porque ele não, ele cola, né, na, no caso, no tecido aqui, né, que eu vou colocar pra vocês verem, ó, tá? Só que esse daqui, não, esse aqui vai colar com o ferro. O ferro. É, eu vou tirar porque ele não vai colar. Esse tecido é Baia Afonso Franco. Claro. Ah, eu vou mandar um beijo pro meu amigo Afonso Franco, lindo. Baratinho ele. Ó, Afonso, a gente tá esperando você aqui, viu? Você é muito querido e eu tô com saudade de ver a sua criatividade nos tecidos, viu? Não, realmente. Imagine ele é top, que ele fez uma tiara de cabelo com esse tecido. Eu também adoro esse tecido aqui, dele. Olha, aí. Pode segurar aqui, olha, só para mostrar pro Lê aqui, olha lá. Então, aí como eu falei para você aqui, eu fiz um quilt, porque ele é um tecido que cola no tecido aqui. Uh-huh. Agora esse aqui vai precisar do ferro. Tá. Ele cola no esse tecido. Esse é termocolante. Isso, termocolante. Os dois é. Os ah, dois mas são. Esse também tem que passar o ferro. Esse não, esse aqui você passa é só o ferro. Ah. É, não, você passa, mas eu tenho que colocar algo aqui em volta pra ele, que ele não fixa, né? Porque ele sai, ó, tá vendo? E aqui ela colocou a costura. Isso, o quilt. O quilt livre. Quilt livre, é. Pode também bordar a mão, é do jeito que quiser. Agora, esse daqui, ele, você só cola, no caso, você vai passar na... A cola não, já tem a cola aqui, desculpa. Mas você vai passar o ferro e ele fixa, não precisa de nada em volta. Entendi. Porque ele não sai. Ou tá? Esse termocolante, então, ou aquele ou termocolante esse. Também, mas ele é adesivo. Isso, tá. Então pode ser essas duas opções, que é aqui, ó. Esse aqui é o termocolante que eu usei, esse, que tá vendo que ele tem até um... uma aspereza aqui, e esse aqui é o lisinho, que é o definitivo, que cola no tecido, tá, tá bom? Uhum. Então, bom, feito isso, fiz 9, tá, Rita? Tá. 9 quadradinhos desses aqui.
Aí o que que eu fiz? Eu coloquei um botão. Não sei se dá tempo de da gente... Não, acho que não precisa. Não precisa? Não. Então, coloquei o botão aqui. Aí eu costurei tudo. Aí fomos de... Vamos fazer de conta, né? Que vamos costurar aqui também, né? Aqui e aqui. Eu fiz o que que eu faço primeiro? Primeiro eu costuro todos os quadrados, certo? Ó. Depois que eu vou pegar a parte das costas. Então, primeiro, costuro os quadrados. Tá. Depois de costurar todos os quadradinhos jeans, é que eu vou colocar a flor. Tá. Tá? Porque eu acho que fica, a gente centraliza melhor a flor. Ok. Aí depois prega os botões e depois faz vai juntando aqui, ó. Os quadradinhos. Primeiro eu juntei as três partes, depois vai juntando aqui, ó, né? É que nem no patchwork, a nine patch, né? É, exatamente. Aí, ó. Aí, feito isso daqui, que aqui eu já sei a medida que vai sair, que vai ser 45 por 45. Tá. Aí eu pego a medida, o restante da calça jeans, pego os bolsos, né? Inclusive, vou até mostrar aqui que não deu a parte inteira e eu até, ó, fiz a customização aqui. E eu acho que é o ideal, entendeu? Pra você não perder outra, nem vai aparecer quase que eu vou fazendo uma caixinha de leite aqui. Fica um detalhe. É, fica um detalhe que não vai, né? Não altera em nada. Não altera em nada. Achou o meio daqui das costas, vamos colocar o bolso. Peguei o bolso, recortei, né, da calça, acho o meio aqui, venho aqui, dobro, ó. Aqui, aqui e aqui. Bom, feito isso daqui, as costas e a frente, nós vamos costurar de mentirinha. Hoje a gente vai alfinetar, mas ela quer dizer costurar. É, costurar. Aí a gente costura aqui no fundo, né, da bolsa, ó. Depois a gente vai mostrar uma mágica aí, né? Bom, feito isso aqui. Aí eu cortei praticamente a medida da bolsa, que é o forro. Ah, entendi. Tá? Então é a mesma medida. Aí o que que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou colocar a alça, que eu já coloquei a medida da alça, que é 65, certo? Eu meço aqui tudo nos... A partir do meio. Do meio. Esse alfinete que tá aqui tá marcando o meio. Isso. Tá. Coloco quatro dedos, que vai dar praticamente essa... Essa medida aqui também, praticamente. Aqui deu exatamente a medida do quadrado. Bom, feito isso aqui, venho aqui, faço a mesma coisa, ó. Então, aqui tá o meio, né, que eu tinha medido já. E aqui nós vamos... aqui e... Aqui. Gente, aqui em casa, com calma, vocês medem, eu creio que vai dar uns de 7 a 8 centímetros, tá? É que aqui a gente tá simulando tudo também, inclusive, né? Inclusive, vou até mostrar aqui pra ver se vai dar certinho. E depois eu sempre meço em casa, bonitinho, né? Tá vendo? Ó, dá certinho, ó. Uhum. Depois disso aqui, Rita, eu vou colocar o zíper. Então, costuro. Tá. É necessário reforçar? É, né? Então, costura aqui primeiro. Tá? Ah, entendi. Depois eu venho com o zíper, aí costura aqui também. Tá. Então, onde eu tô colocando o alfinete, é onde a gente vai costurar. Tá. Aqui eu já posso tirar a agulha, porque já achei o meio mesmo, né? Certo. Aqui. Tá, ó. Aí a gente vai colocar o forro. O forro aqui. Ah, já vai costurar junto. É. Então, a gente também faz uma costura de segurança, tá? Fez a costura de segurança, vamos colocar o forro aqui também. Aqui. Não posso esquecer de mandar beijos, já adiantando, né? Uma super amiga, não, cliente que virou amiga, que me deu essa pulseira. Linda! Quando ela tinha 15 anos, ela foi na feira e ela foi me visitar, que ela é de uma outra cidade. Inclusive, até eu falei que vinha, ela mandou mandar beijo nela e
Beijo pra você também. Eu, da delícia. E aí ela tirou da bolsa e me deu, Rita. Ah, ai, igual você fez comigo. Com a pulseira jeans que ela fez a mesma coisa comigo. Então, assim, então é você essa vibe. Você não lembrava disso. Não, mas é essa vibe. Você dá e você recebe e também. E é assim mesmo. Que é por aí. E você nem espera, né? Nossa, de repente, olha, acontece. Os marita, por isso que beijo. A gente tem que fazer o bem, né? Exatamente. A gente faz o bem porque a gente faz o bem aqui despretensiosamente e o bem vem. Exatamente, ó. Então... costurado, ficou assim. Aí aqui a gente vai fazer a mesma coisa. Aí a gente vem aqui, ó. Ah, vai pegar outra parte do zíper. A outra parte. Faz a margem, a costura de segurança e depois vem com o tecido. Isso, vem aqui. E aqui. E depois a nossa, ó. É aquele sanduíche básico, né, das bolsas que a gente deixa assim, ó, tá vendo? Aham. Uhum. De um lado o forro, isso, do outro lado a bolsa, né? Ó. Que eu creio que, né, pra quem costura, lógico, já é meio caminho andado. Mas pra quem tá começando, vai devagarinho, vê o vídeo devagar, né, Rita? Porque eu também... É, porque o vídeo também depois vai ficar disponível, isso, né, Mara? Isso. E aí qualquer também dúvida também pode entrar lá no meu Instagram, @marajimenez, perguntar pra mim que não dá nada. Ó. Feito isso, o que eu vou fazer? Vou costurar aqui, só que eu não vou alfinetar tudo, não. Tá ok. Mas, ó, e aí vamos deixar uma abertura aqui, ó. Como é jeans, é melhor deixar uns, tá bom? 15 centímetros. Isso. Que geralmente pensa, Paula, deixa 10 centímetros, mas com 10 vai ficar mais difícil de tirar, né? Certo? Então, costuramos todas as laterais e deixa essa abertura. Ó, daqui até aqui, isso, vai ficar aberto, uhum, tá ok? E agora? Agora, fazer a mágica, né? Tchan, tcharará! Ó, cadê a abertura aqui, ó? Abertura. Pela abertura, você vai puxar a bolsa antes toda. Da abertura, desculpa, é que eu já cortei aqui, mas vamos fazer uma caixinha de leite de 4 centímetros. Tá. Aqui em todos os cantos, tá? Ó, aqui. Inclusive no forro. Inclusive no forro. Tá. Aqui acho que dá até pra ver um pouquinho melhor, certo? Ó, 4 centímetros. Que é bem pouquinho mesmo, para não ficar meio chapado, né, a bolsa. E a gente vai desvirar, que nós temos uma outra, que é essa aqui. Ai, como que eu falei linda! Pra você. Olha que surpresa boa! Ó. Viva a primavera! Mas você viu que cada florzinha, né, cada flor fica diferente. Desde a primeira, né, essa daqui, ó. Olha que legal. Essa aqui eu coloquei bolsa, tá? Nada impede de vocês colocarem também. Ah, legal, colocar no forro. É, colocar no forro antes. Tá. Aí com calma, uma outra vez eu ensino. Apesar que eu sempre, a maioria das minhas bolsas tem bolsa, né? Então eu sempre ensino aqui pras meninas, ó. E aqui o zíper, né, ó. E aí não sei se dá pra perceber ali que eu coloquei um fechinho legal, que eu sempre reaproveito. Ah, o bolso atrás. Que vamos combinar que é um reproveito legal, porque você pode colocar um celular, alguma coisa. Muito e eu legal. Acho que é uma e proposta aqui, legal. E aqui a gente percebe que aqui era um black jeans já desbotado e aqui... Não, mas é não? A mesma calça. É a mesma calça? É, porque na parte de cima ela tava bem desbotada, então, e era uma calça assim, acho que era número 52. Então eu peguei aqui só tem uma calça. Olha que legal, ó, tá vendo aqui? Ah, aqui tava bem desbotado. É, assim. Na parte de cima aqui da calça. Então, Rita, tem assim, mil e uma ideia, né? Porque tem essa aqui da frente que é toda jeans, tem carteira, tem essas daqui, ó, feita de coruja também, que legal. Não, você é assim, muito criativa. E essa jaqueta foi o maior sucesso na Mega, tá? Que eu fui com ela na Mega, o pessoal parava... Ai, você tava tão gostoso. Nós fomos, estivemos lá na Mega. No último dia, tava tranquilo. As pessoas estavam usando as bolsas que fizeram, usando as roupas que fizeram. Exatamente. Em linha, em jeans, você, uhum, no caso, a jaqueta. É, jaqueta, saia, pulseira. E era muito gostoso encontrar as pessoas pelos corredores, sim, Mara. Sim, sim. Então, eu tenho que agradecer demais a Mara Gimenez. Inclusive... Mara Gimenez, que é expert em jeans, ela diz que essa bolsa, ela vai deixar para nós sortearmos. Exatamente. Eu achei linda.
alguém vai desfilar por aí, by Mara Jimenez. E nós vamos colocar, então, essa bolsa na próxima semana, ok? Pode deixar meu beijinho? Pode. Para quem você vai mandar? Beijo para os duartinenses, que eu creio que eles estão me assistindo. De Duartina. De Duartina, é onde eu morava. Beijo para os artesões, pelos, assim, as pessoas que fazem arte na Feira Hippie, que esse ano está fazendo 50 anos de Feira Hippie. Então, que legal. O marido eu já dei. E para os meus bebês, que o Lucas fez 21 mês passado e o outro bebê 33 esse mês. E que ele está em que país? É na Irlanda. Tá na Irlanda. Eu acho que ele deve estar me vendo, que ele está com muito trabalho lá. Mas, filho, beijos. Mãe, preciso ainda beijo, que ela está aqui agora. E eu só tenho que agradecer, né? Mais uma oportunidade, né, Rita? E tá nós aqui. Agradecemos a Mara também. Uma beijoca linda. Nós já disponibilizamos aí os seus contatos. Uhum. Dúvidas sobre o que foi feito aqui agora, entra em contato com Mara Jimenez com Z no final.